conversa com meu povo recebei o espírito santo fomos batizados em nome do pai e do filho e do espírito santo pai que tudo criou por amor o filho amado que se encarnou morreu ressuscitou voltou ao céu está presente conosco um dia há de voltar glorioso e o espírito santo de amor alma da igreja, presente do ressuscitado à igreja e ao mundo. O coração da nossa vida cristã está no amor. Vida da Santíssima Trindade, força transformadora capaz de mudar o mundo. No tempo do Espírito Santo que dura do Pentecostes até o final dos tempos, somos chamados à missão de anunciar a boa nova do Evangelho. Jesus ressuscitado apareceu aos seus discípulos, soprou sobre eles e lhes concedeu o Espírito Santo. Quando veio o dia de Pentecostes, os que se encontravam em oração no cenáculo com Maria, mãe de Jesus, receberam o Espírito Santo. Homens antes marcados pelo medo, agora se lançam à missão. Multiplicaram-se os dons do Espírito Santo na vida de todos. E os Atos dos Apóstolos testemunham os frutos da efusão do Espírito Santo na pregação, na vida comunitária, na oração, nos milagres. E a Igreja cresceu com a força do Espírito. Mantendo em todos os séculos o ardor missionário para chegar aos confins da Terra. Cada época, inclusive com suas crises, foi sempre marcada pela ação do Espírito Santo, que suscitou pessoas e iniciativas adequadas para que o Evangelho chegasse a todos. E por falar em época, Época de mudanças e crises é de forma especial o tempo em que vivemos. Tanto que se diz com frequência que a atual é uma mudança de época, mais do que época de mudanças. Trata-se de uma grande virada na história que deixa perplexas pessoas e instituições como se o chão fosse tirado de debaixo dos pés. Nos próximos meses, Serão comemorados os 50 anos da conclusão do Concílio Vaticano II, assim como de vários dos seus documentos, frutos da ação do Espírito Santo, que impulsionou a belíssima estação missionária então inaugurada na Igreja. A última das grandes constituições emanadas do Concílio Vaticano II continua plenamente atual, reveladora das da perspicácia suscitada justamente pelo Espírito Santo parecendo redigida para os dias que correm chama-se Gaudium et Spes alegrias e esperanças nossa atual mudança de época é chamada de crise há 50 anos vejam a leitura que o concílio Vaticano II oferecia como acontece em qualquer crise de dificuldades de crescimento, essa transformação traz consigo não pequenos desafios. Assim, o homem que tão intensamente alarga o próprio poder, nem sempre é capaz de colocar esse poder ao seu serviço. Ao procurar mais profundo penetrar no interior de si mesmo, Aparece frequentemente mais incerto ao seu próprio respeito. E descobrindo com maior clareza gradualmente as leis da vida social, hesita quanto à direção que esta vida social deva imprimir. Nunca o gênero humano esteve com tantas coisas ao seu dispor, tão grande a abundância de riquezas. Possibilidades, poderio econômico. E, no entanto, uma grande parte dos habitantes da Terra é atormentada pela fome e pela miséria, e inúmeros são ainda os analfabetos. Nunca os homens tiveram um tão vivo sentido da liberdade como hoje, em que surgem novas formas de servidão social. E psicológica. Ao mesmo tempo que o mundo experimenta intensamente a própria unidade e a interdependência mútua de seus membros na solidariedade necessária, ele gravemente dilacerado por forças antagônicas. Persistem agudos conflitos políticos, sociais, econômicos, raciais e ideológicos. Nem está eliminado o perigo de uma guerra que tudo subberta. Aumenta o intercâmbio de ideias, mas as próprias palavras com que se exprimem conceitos da maior importância assumem sentidos muito diferentes segundo as diversas ideologias. Finalmente, procura-se com todo o empenho uma ordem temporal mais perfeita, mas sem que acompanhe um progresso espiritual proporcionado. Marcados por circunstâncias tão complexas, muitos dos nossos contemporâneos são incapazes de discernir os valores verdadeiramente permanentes e de harmonizá-los com os novamente descobertos. Daí que, agitados entre a esperança e a angústia, sentem-se oprimidos pela inquietação quando se interrogam a respeito da evolução atual dos acontecimentos. Mas esta desafia o homem e força-o até a uma resposta. Texto escrito há 50 anos e atualíssimo. É que o Espírito Santo conduz a igreja. De fato, o Espírito Santo suscita e exige de nós respostas adequadas. Capazes de revelar o papel que cabe justamente aos cristãos na transformação da realidade. Um dos sinais da docilidade ao Espírito Santo é o sentido da esperança, com o qual se identificam os sinais da graça de Deus presentes no coração das pessoas. Passar por todos os lugares recolhendo o que existe de positivo e de autêntico em todos verdadeiras sementes do Verbo de Deus. Que o Espírito Santo plantou. Atrás de muitos olhares cheios de perplexidade, outros até marcados pela dor ou pela revolta, está latente a busca da verdade. Celebrar a festa de Pentecostes neste final de semana é comprometer-se com a visão do bem existente, onde quer que nos encontremos, especialmente nos ambientes mais desafiadores. As pessoas não esperam dos cristãos uma espécie de adaptação pura e simples aos conceitos de grupos ocorrentes de pensamento. O respeito aos cristãos vem quando estes são coerentes e buscam as razões de suas convicções e oferecem essas razões com simplicidade e realismo. Já ouvi jovens. Que afirmaram ainda não conseguirem viver como cristãos, mas sabedores, conscientes de que o cristianismo proclama e vive a verdade. Este é um caminho oferecido pelo Espírito Santo e adequado para nossos dias. Ainda, o Espírito Santo suscita para o nosso tempo a coragem de sermos diferentes para melhor. Considero verdadeira tentação as respostas feitas de tradicionalismo e integrismo, com as quais alguns grupos pretendem contrapor-se às ondas destruidoras de valores de nosso tempo. É mais exigente ao mesmo tempo mais forte que homens e mulheres convictos do Evangelho. Presentes em todos os ambientes, criativos no diálogo, corajosos na descoberta das pontes a serem edificadas com as pessoas que muitas vezes os questionam, se sintam lançados aos novos campos de missão. O Espírito Santo nos conceda uma nova onda de profissionais, técnicos, cientistas, operários, Políticos, gente de nosso tempo, com uma nova qualidade, capazes de serem diante do mundo melhores, não para humilhar quem quer que seja, mas prontos a fecundar esta época com as mudanças mais profundas, aquelas que ele mesmo, Espírito da Verdade, planta em nossos corações. Atitudes do nosso tempo, da hora, plenamente adequadas, como fruto do Pentecostes que celebramos. Clareza de que Deus habita em nós como num templo, consciência de que a dignidade humana dada pelo batismo nos faz novas criaturas, horror ao pecado, Horror à mentira, à violência, à impureza, oração contínua para viver sempre na presença de Deus, humildade, penitência, adesão à Igreja de Cristo e alegria constante. Pessoas assim, conduzidas pelo Espírito Santo, são capazes de fermentar a mudança do mundo. E responder aos desafios do nosso tempo. Permaneça conosco, irmão, irmã, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com o meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, hoje termina o tempo pascal, entre hoje e amanhã, com a festa de Pentecostes, e nós chegamos a esse ponto alto do presente do Cristo ressuscitado a toda a igreja. Minha saudação às comunidades e paróquias que eu visito neste final de semana. Esse dia de sábado começou com Crismas, lá na Fraternidade O Caminho em Benevides. À noite, Crismas na paróquia Nossa Senhora de Fátima. Um abraço para o Cid, Padre Sobral. O domingo começa com a Missa Solene na Catedral, às nove horas com a renovação dos compromissos dos diáconos permanentes, às onze e meia as crismas na paróquia da Santíssima Trindade e às dezoito horas crismas na paróquia da Santa Cruz. É assim que eu celebro o Pentecostes com as comunidades e paróquias que visito e é claro cada paróquia tem as suas celebrações muito bonitas de Pentecostes de hoje para amanhã. Em Mosqueiro, na paróquia Nossa Senhora do Ó, fazem uma grande vigília, especialmente com a participação dos jovens. Um grande abraço a todos que dela participam e também outras vigílias de Pentecostes que são realizadas em vários locais. No ano passado nós tivemos uma atividade do Pentecostes, neste ano ele é celebrado nas paróquias e faremos todos juntos a comemoração de Corpus Christi dentro de poucos dias. Um grande abraço especialmente aos diáconos permanentes. Pessoas extremamente dedicadas. Nós temos 75 diáconos permanentes. A próxima turma de diáconos que será ordenada exatamente na vigília de Pentecostes do próximo ano é de 70. 70 homens bem preparados, vocacionados que se preparam para serem diáconos ao serviço da Igreja de Jesus Cristo. E agora as perguntas que as pessoas nos enviaram. A primeira delas é de Dona Maria Cardoso. Eu gostaria de saber, do Alberto, é que a pessoa que com, confessa uma vez por, por ano, né, como manda a Santa Madre Igreja, se ela, se ela pode comungar todos os domingos sem confessar. Muito obrigado, dona Maria, pela sua pergunta. Nós temos o dever de fazer a confissão pascal pelo menos uma vez por ano. E devemos comungar sempre. Não precisamos ficar sem comungar. Se estamos em estado de graça, se não há coisas complicadas que nos impeçam de comungar, devemos comungar todos os domingos ou todos os dias. Eu só digo uma coisa aqui: quanto mais a pessoa tem o desejo da vida cristã, mais se torna exigente consigo, a própria vida. E aí ela busca mais a confissão também com certa frequência. Mas o dever é de não passar um ano sem a confissão e nesse período que é o período pascal. Sérgio Ramos nos faz a segunda pergunta de hoje. Sobre as celebrações ecumênicas, qual a posição da Igreja Católica? Nós estamos concluindo a semana de orações pela unidade dos cristãos. O esforço de várias igrejas que querem fazer juntas este caminho ecumênico, essa busca do diálogo, da oração em comum, da reflexão, da busca dessa aproximação entre os cristãos para colocar em prática a oração de Jesus, que todos sejam um para que o mundo creia. Ontem mesmo aconteceu a presença de várias igrejas e da nossa parte foi Dom Teodoro que é o bispo que cuida dessa área na paróquia de São Raimundo Nonato, a celebração dentro dessa semana de oração pela unidade dos cristãos a celebração que foi na igreja católica os outros dias, essas celebrações foram feitas em diversas igrejas e a igreja reconhece a importância e o dever, São João Paulo II dizia que e nenhum cristão pode se omitir nesse desejo de buscar a unidade que nosso Senhor espera para todos os cristãos. Celebrações ecumênicas. Eu gostaria muito que, quando se fala de celebração ecumênica, que houvesse uma preparação maior dessas celebrações. Às vezes você vai para um lugar e dizem que vai haver uma celebração ecumênica. Aí dão cinco minutos para cada um falar. E não foi uma preparação de celebração ecumênica. Precisa preparar bem, fazer as coisas com dignidade, como merece a palavra de Deus e as pessoas que participam de tais celebrações. A pergunta agora vem de Zaira. Vamos ouvi-la. Eu gostaria de saber, Dom Alberto, é, as pessoas que são batizadas na Igreja Católica, elas podem ser batizadas novamente em outra Igreja Cristã? Zaira. Eu tenho que ter um respeito muito grande pelas outras confissões religiosas. Mas quando São Paulo diz há um só batismo, eu tenho que dizer com clareza que o batismo é um só. Se a pessoa se fez batizar segunda, terceira, não sei quantas vezes, aquele segundo, terceiro ou outro batismo não tem valor algum, porque Deus não tem duas palavras. E o batismo vale se eu nasci ontem, ou hoje, ou se nascia há 65 anos, o batismo sempre vale? Porque o batismo não é algo que eu conquistei como um direito meu. É dom de Deus, é graça. Por isso, se a pessoa se faz batizar em outros grupos religiosos, saiba que não está valendo nada. Só valeu o primeiro batismo. Carta aos Efésios, capítulo 4, está escrito que é um só batismo. A próxima pergunta é de Suane Sampaio. D. Alberto, eu gostaria de saber que, assim como os, os sacra, o, o curso de catequese que serve para iniciação cristã, o senhor não acha que seria bom um curso de formação para músicos, para que nós tenhamos essa unidade na liturgia na missa? Sem dúvida alguma, Suane. Existem vários cursos de formação litúrgica que são realizados na nossa diocese, seja pelo conjunto da da comissão da pastoral litúrgica, seja também nas paróquias ou nas regiões pastorais. Mas podemos dar outros passos. Então eu recolho essa proposta, essa ideia sua e passo para a coordenação de pastoral para que depois se pense uma forma de realizar estes cursos de formação para ministros de música, para o pessoal que cuida do canto litúrgico. E a pergunta agora é de Sônia Patriarca. Eu gostaria de perguntar ao Dom Alberto, qual a situação da igreja com relação às pessoas que, da segunda união e o homossexualismo, que geralmente elas deixam de frequentar a igreja por algum impedimento, vergonha, não gostam, gostam de frequentar a igreja, mas gostam de participar com a ceia do Senhor e elas na maioria das suas vezes são impedidas. Qual a posição da igreja com relação a isso, Dom Alberto? Muito obrigado, Sônia, sua pergunta. Toca num assunto recorrente, recorrente em nossos programas. Não é que a pessoa foi impedida ou é proibida. Ela está numa situação tal que não permite a comunhão sacramental. Por isso que quando alguém está numa segunda união, não está excluído da Igreja. É convidada, é estimulada a participar da Igreja. No entanto, não pode receber. A absolução sacramental e a comunhão, justamente porque está numa situação permanente e irregular. Conheço tantas pessoas que estão neste quadro que você descreve e, no entanto, são pessoas de grande valor, participam daquilo que lhes é possível, participam da Santa Missa, participam de algum trabalho social, pastoral, ou espiritual da igreja e é muito importante que isso aconteça. Só que essas pessoas sabem que vivem numa situação permanente que não é regular e portanto elas não podem receber a absolução sacramental e consequência aí elas não se aproximam da sagrada comunhão, mas nunca estão excluídas da vida da igreja. Homossexualismo. O catecismo da Igreja Católica observa que existem tantas situações de homossexualismo que não foram explicadas o que não chegam a uma explicação adequada por vários meios. Hoje as pessoas falam muito de opção sexual. Eu pessoalmente tenho minhas dificuldades de dizer que eu posso optar por algo que seja diferente da natureza que Deus me deu. Mas respeito as posições das pessoas. A Igreja Católica disse que nós não podemos discriminar a pessoa que é homossexual. No entanto, a igreja diz que as práticas homossexuais elas são contra a natureza e, portanto, elas não são corretas. Então, uma pessoa que é homossexual, ela pode ser santa? Pode, inclusive pode ser canonizada, desde que ela renuncie à prática desta, desse tipo de união que não corresponde à natureza humana e a igreja tem um esforço muito grande para identificar Todas estas realidades. Respeito profundo às pessoas, não discriminação, mas ao mesmo tempo ter com esse respeito a capacidade de dizer: olha, alto lá, certas coisas não são adequadas de você ter a participação. Isso é com muita sinceridade. Eu tenho feito várias oportunidades, tenho feito diálogos com pessoas e explicado com muita calma como essas coisas podem acontecer. Caríssimo irmão, caríssima irmã, desejo que o final de semana seja muito abençoado com a graça de Deus para todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.